O assalto foi na Travessa Lomas Valentinas, esquina da Antônio Everdosa, na Pedreira. A dupla em uma motocicleta roubou o celular de uma jovem que estava na porta de casa. André viu a ação e ainda tentou ajudar a vítima. Corri atrás dele, só que não deu porque ele subiu logo na moto e pegaram fuga aí pro lado da Rua Nova. Os moradores acreditam que os bandidos não sejam do bairro, mas confirmam que a criminalidade tem feito muitas vítimas. Devido a isso, a vizinhança decidiu colocar câmeras de segurança nas casas por mais proteção. Vou ter as câmeras aqui para proteger um pouco aqui, né? Mas o assalto é constante nessa área aqui, nessa redondeza. Aí já teve o assalto da moça aqui, já teve o assalto de uma moça de manhã cedo que saía do trabalho aqui, entendeu? Aí vê-se quando tem um assalto aqui. A polícia investiga o caso e tenta identificar os criminosos.